E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, mano, mais um podcastzinho, vocês já sabem como é que funciona. Dá o like aí pra ajudar a divulgação. Se inscreve se você ainda não é inscrito. E hoje a gente vai falar novamente Black Ops 4, microtransação. Vocês sabem como é que é. Eu já falei muito disso aqui, mas assim, não tem como você negar que o Black Ops 4 é o COD mais monetizado da história de todos os CODs. Cara, não tem como você negar. Porque esse jogo, ele tem todos os tipos de microtransação. Todos que existem. Você paga pelo jogo, você paga pelo Black Ops Pass, que é aquele passe lá que não te dá nada, praticamente. Você paga pra nada. Você não tem vantagem nenhuma. Todo mundo já reclamou disso aqui. Todo mundo já fez vídeo sobre isso aqui. Todos os maiores youtubers de COD, a galera não tá nem aí. Não fazem nada sobre isso. Eu acho que sim, tinha que ter algum tipo de vantagem pra quem comprou o passe. Tipo assim, ganhava as armas. É aquele mesmo papo de sempre, né? Ganhava as armas antes dos outros, tudo mais, essas paradas assim. Mas óbvio que eles não vão fazer isso. Você paga as roupinhas dos especialistas, porque se você for comparar a quantidade de roupas que eles colocaram gratuitas, né, que vem com o passe, com a quantidade que veio paga, cara, não chega nem perto. Tipo assim, a maioria das roupas são pagas. Os personagens do Blackout, que eles falaram que você ia liberar todos jogando, eles falaram isso na entrevista. Não é assim que funciona. Muitos personagens você tem que pagar por eles. Não tem outra forma de você conseguir eles. Aí, as camuflagens. Se você for pegar as camuflagens também, da mesma forma que as roupas, as melhores camuflagens, as melhores skins para as armas, as Mastercraft, as reativas, tem várias coisas aqui que são pagas também. E aí vai, para todas as coisas. Gestos, adesivo, ninguém... Não acho que alguém pagaria adesivo, mas ok. Adesivo também é pago. Aí tem um passe de temporada, que muda a cada 3 meses, que praticamente pago. Se você quiser ter as paradas e não quiser jogar um mês inteiro antes de pegar as armas, você tem que pagar. E muita gente paga esse passe. Muita gente gasta aí $100 para upar o passe do nível 1 até o nível 100 e liberar as armas logo. Então assim, fica muito claro que esse COD é extremamente explorador e ele não é nem um pouco amigável com o consumidor, saca? Eles não têm a menor intenção de agradar consumidor aqui. E aí o que acontece? O que é o assunto do vídeo de hoje? Muita gente que eu vejo coloca a culpa disso na Activision. Muita gente fala, nossa, Activision, cara, é o câncer, não sei o quê. E sim, com certeza, velho. Grande parte da culpa aqui vem da Activision. Mas o que acontece? Não dá pra negar também que a Treyarch tem parte aqui nisso, que a Treyarch toma decisão com relação a isso. Porque assim, a gente vê algumas coisas acontecendo e a gente pensa assim, nossa, a Activision tem controle de tudo. A Activision vai lá e fala, faz isso aqui. E os caras vão lá e faz na hora. E, cara, não é assim que funciona. Os estúdios, eles têm um certo nível de liberdade, entendeu? A maior prova disso é você comparar cada COD, as microtransações de cada COD, e todas elas são diferentes. Então, tipo assim, a Activision deve dar um prazo e deve falar assim, ó, vocês têm que arrecadar tanto, então se vira aí e faz do jeito que você quiser. E aí os caras pegam e fazem da forma que eles querem. Então assim, acho que a gente tinha que parar um pouco e pensar, porque cara, não tem lógica os CODs da Treyarch, eles serem os mais monetizados. Foi a Treyarch que começou com essas paradas de camuflagem ser vendida lá no BO2. Eu lembro até hoje que, cara, quando eles fizeram isso, a galera ficou putíssima. Porque foi uma nova forma de monetizar o jogo que ninguém tava acostumado, entendeu? Então, assim, por mais que fosse muito barato na época, e eu acho que tinha que ser um valor daquele, se eles realmente quisessem implementar esse tipo de coisa, a galera das antigas não tinha costume de pagar nas coisas assim, depois que você já comprava o jogo, entendeu? Então assim, pega o BO3 também. Cara, ridícula a monetização daquele jogo, velho. O jogo era completamente pay to win, porque eles sempre lançavam umas armas muito fortes, muito OP, e você só conseguia tirar aquelas armas na caixa. Era muito difícil de tirar arma naquele jogo. Eu joguei aquele jogo por uns 2 anos, mais ou menos, seguido. Porque o Infinite Warfare foi um fracasso, né? Então todo mundo voltou pro BO3. E, caras, eu não tenho nem metade das armas daquele jogo.
Imagina você jogar um jogo por 2 anos e não ter nem metade das armas. Aí o que acontece? Fizeram essa operação nova aqui no BO4, né? Anunciaram um monte de coisa maneira lá no trailer. E, cara, eles fazem um trailer que, tipo assim, você fica hypado com as coisas. Só que as coisas mais massa, elas são pagas, entendeu? Tipo assim, não faz o menor sentido, cara. Eles começaram isso com aquela variante lá na primeira operação que teve, a variante da Sniper. Todo mundo achando que a variante ia ser de boas, de graça. Chegou a variante, custava R$70, cara. E mudaram o design da variante. Quando lançaram ela, ela não era igual do trailer. Então, tipo assim, eles têm zero compromisso com a fanbase do jogo, saca? E aí, nessa operação nova, anunciaram um monte de coisas, né? Tinha aquela roupinha de coelho lá do Blackout, a roupa veio paga. E, cara, puseram um bundle essa semana de jogada tripla. Que é isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês agora. Olha isso aqui, jogada tripla. Compre a jogada tripla e receba a arma corpo a corpo destruidora de Lares. Eles anunciaram esse martelão aqui no trailer como uma arma nova, certo? É uma arma melee nova. Aquela mesma história do sino, né? É uma arma diferente, só que ela é melee, então ninguém tá nem aí, saca? De ser uma arma paga. E aí, inclusive, na live stream lá que fizeram antes de lançar a Season, o Von der Haar usava a arma, falava sobre ela e tal, mas ele em momento algum mencionou que ela ia ser paga, entendeu? E aí, os outros desenvolvedores do multiplayer também não mencionaram que ia ser paga, então eles já sabiam, né, estavam nem aí, tipo assim, não vamos falar sobre isso, deixa os caras se fuder na hora. E aí soltaram o bundle aqui, né, jogada tripla, custando 2.800 code points. Eu vou explicar pra vocês quanto que é 2.800 code points. Cada code point custa $1, certo? 2.800 code points são $28, entendeu? Pensa aqui nesse número, $28. O jogo custa $60, ou seja, esse martelinho aqui, ele custa metade do valor do jogo. Se você quiser jogar com esse martelinho, você tem que gastar a metade do que você pagou no jogo inteiro. Vocês têm noção do que é isso? Isso aqui é uma coisa tão absurda, cara. Tão absurda você pagar $30 em uma arma, que até o Michael Condry ficou pasmo com isso aqui. Eu vou explicar pra vocês quem que é o Michael Condry. Michael Condry é um dos cofundadores da Sledgehammer. É uma das empresas que faz o COD. Eles fizeram o AW, eles fizeram o WW2. Inclusive, ele saiu da empresa quando o WW2 estava em andamento ainda. E o que acontece? Esse cara tweetou sobre isso, saca? Vou botar o tweet aí pra vocês. Ele fala bem assim, ó. Pra ser claro, o AW lançou com o Supply Drop que você ganhava, né? Você jogava e ganhava o Supply Drop. Aí ele falou que, assim, a intenção deles era prover aos fãs mais maneiras de ganhar coisas, entendeu? Sem ser só por XP. E customizar as paradas deles. Aí ele falou assim, $30 por uma arma melee, não na minha supervisão. Então, tipo assim, o que que esse cara tá falando? Que se fosse um jogo dele, ele organizando o jogo, ele como cabeça do jogo, ele não aceitaria colocar $30 em uma arma melee. Então, o que que isso aqui mostra pra gente? Esse cara, ele era o cabeça da Sledgehammer. Então, tipo assim, a Activision não chega mandando em tudo, saca? Os caras que estão lá fazendo as paradas, eles podem bater o pé e falar, não, isso aqui não rola fazer isso aqui, vamos fazer de outra forma. E não é o que acontece aqui no Black Ops 4, saca? Tipo assim, eu nunca vi um jogo tão monetizado que nem esse. Chega a ser ridículo, cara. E a galera coloca a culpa toda na Activision. Então assim, não é culpa só da Activision, a Treyarch tem muita culpa nisso aqui. Essas paradas aqui, todas podiam ter sido feitas de forma diferente. Todas podiam ser mais amigáveis pro consumidor. Então assim, infelizmente, a Treyarch decepcionou demais nesse jogo. Ninguém esperava realmente que fosse acontecer esse tipo de coisa. Mas é o que tá acontecendo aí, né? Novamente, o que eu prego toda vez aqui. Não gasta dinheiro com essas coisas. Se você gosta do jogo, beleza, joga o jogo lá, na moral. Mas não dá mais dinheiro pros caras, não gasta dinheiro com esses code points, com essas roupinhas, com essas paradinhas aqui, não, não,
A gente não pode aceitar esse tipo de coisa e deixar isso ir pra frente. Até porque a situação da Activision não tá muito boa. Então, assim, a tendência pra esse ano é piorar. Eles perderam a franquia do Destiny aí, então, assim, eles vão ter que arrecadar dinheiro de alguma forma. E a maior franquia deles é a do COD. Ou seja, a gente tem que ficar muito esperto pro COD de 2019 não vir cagado desse jeito. Tem que torcer pra IW fazer um serviço da hora, que os caras fazem normalmente, né? Os CODs da IW, cara, fantástico o sistema de monetização. Se for pegar o Infinite Warfare, quem tinha o passe ganhava as armas na hora. Imagina que maravilha. Então, assim, não gaste dinheiro com isso. Não vamos apoiar isso. E vamos torcer pro próximo COD vir diferente, beleza? Essa é a lição de hoje. Comenta aí pra mim o que vocês acham disso tudo. E é nóis, mano. Valeu, falou e fui.